Eu ainda tô na busca de encontrar o melhor drink do mundo, por isso eu tô provando o melhor ou pelo menos o mais famoso de cada país. Hoje a gente vai fazer uma viagem imaginária para a Austrália e beber um drink muito popular por lá, o LLB, o Lemon Lime Bitter. Esse que é um drink considerado não alcoólico, porém ele tem álcool na composição. Como é que funciona esse negócio, hein? Vou te explicar tudo isso logo depois da vinheta. Ah, é que esse drink tem um lugarzinho no meu coração. Ele é perfeito para aquele dia que você não quer consumir álcool ou você quer consumir uma quantidade irrisória de álcool. Esse drink é muito sobre isso, né? O LLB, ele possui menos de 0,5% de teor alcoólico na composição inteira dele. E isso, perante a lei, é considerado um drink não alcoólico. Lá na Austrália, inclusive, esse é um drink dado para criança, para idoso, para qualquer um, porque a quantidade de álcool realmente é muito pequena. Ele só não é recomendado para quem realmente não pode consumir nenhum álcool. Pois é, Lemon Lime Bitter, lá na Austrália, geral bebe esse coquetel. Esse que é um drink que, apesar de bitter, é considerado então um não alcoólico, porque ele tem muito pouco álcool quando você considera o volume total do drink. Quando a gente fala lemon, lime and bitter, a gente está falando aqui de lemon, limão siciliano, lime, o limão Tahiti, e o bitter, que seria o bitter aromático. Então, essa vai ser a mistura que vai compor o sabor desse coquetel. Esse é um drink bem azedinho, bem refrescante, que tem um toque de amargor que deixa o sabor dele menos tedioso, menos monótono, entende? Você tem uma nuance de sabor a mais ali para fazer esse drink não enjoar tão rapidamente, ainda dá uma complexidade aromática muito interessante. Bom, e tem duas formas de preparar esse drink aqui, basicamente. Eu prefiro uma delas, que é fazer com água com gás, os dois limões e o bitter. Mas também existe uma forma mais prática de fazer, que é utilizando refrigerantes citros, o Schweppes mesmo. É Schweppes, limão siciliano e bitter, basicamente assim. Eu vou te ensinar uma forma que eu acho que fica mais refrescante, dá um toque mais natural pro coquetel, eu acho que fica melhor, você vai gostar, vem comigo. Então, para fazer esse drink, vamos pegar aqui o copo longo e vamos para os ingredientes. Eu vou começar direto aqui pelo limão Tahiti, vão ser 15 ml. No caso aqui, vão ser 15 ml de cada um dos dois tipos de limão. Limão siciliano, eu tenho esse aqui que eu já arranquei a casca inteira dele para fazer zeste. Eu vou espremer aqui 15 ml do suco dele e a gente vai utilizar. Derrubei lá para dentro. E a gente vai utilizar esse suco bem fresco retirado na hora. Bom, eu tenho aqui o meu limão siciliano. Vamos adicionar 15 ml também. Foi. E para equilibrar o dulçor e o ácido desse coquetel, a gente vai utilizar aqui xarope de açúcar, que vão ser 20 ml. Show! Se você gosta do seu drink mais docinho, menos azedo, menos ácido, pode adicionar 25 a 30 ml. Vai ficar bem doce, mas vai do seu paladar. Feito isso, a gente pode encher de gelo. Vamos pegar gelo. E completar nosso copo com água gaseificada. Depois do banho, vamos encher esse copo com água gaseificada e a gente vai fazer assim, ó, tombar o copo e jogar água em cima do gelo. Isso vai facilitar da água não perder gás demais por conta da temperatura do gelo, mantém as bolhas intactas. Coloca bem devagarinho até encher o copo e show! Agora que já tem ingrediente gaseificado, a gente tem que mexer na manha. Na manha. Mas lembra de puxar bem o líquido que está lá no fundo do copo, porque o açúcar ele é mais denso, ele vai concentrar no fundo, né? Então, sempre puxando para o alto, misturando bem. Legal demais! Agora a gente tem aqui água gaseificada, dois tipos de limão, e a gente vai entrar com o nosso único ingrediente alcoólico, que por ser uma quantidade muito pequena, não dá nenhuma quantidade de álcool suficiente para esse drink ser considerado alcoólico. Então, esse é um drink que a gente vai chamar de quase alcoólico, beleza?
Eu vou jogar aqui 3 dashes de bitter, e é lógico, eu tô utilizando o bitter da Nib. Esse bitter substitui muito bem a angostura, o bitter aromático mais famoso, mais vendido do mundo. A questão é que a angostura vem da gringa, né? Então, além de ser mais cara, ela é mais difícil de encontrar. Foi aí que a Nib pensou nisso aqui, ó, de lançar um produto que é nacional, que é super aromático, super parecido com o perfil de sabor e aroma da angostura, substitui super bem. E com um custo reduzido e mais fácil para encontrar por aí, lógico. Então a minha recomendação é você utilizar o Nib Bitter. Isso daqui não é nem publi, tá? Não tem cupom, não tem nada. Só vai lá na Nib Store, compra com eles, que isso aqui é produto bom. E a gente vai colocar aqui 3 dashes do nosso bitter aromático. Vamos lá, ó. 1, 2, 3. E olha lá como a cor dele já tá ficando bem mais interessante, né? A gente vai dar uma mexida de leve. A gente não quer realmente misturar esse bitter aqui. O que eu quero fazer é só dar uma espalhada nele. Bem na manha. Por quê? Porque eu quero formar esse degradê bonito aqui para esse drink. Olha como ele fica com um aspecto bonito, elegante. Esse drink aqui ainda fica muito bom você tomando do início ao fim, porque conforme você vai tomando e virando o copo várias vezes, o bitter vai terminando de misturar aqui. Ou você pode servir ele também com um canudo para a pessoa misturar, não tem problema, mas não desperdiça essa apresentação bonita aqui não. A gente ainda vai finalizar esse drink com uma casca de limão siciliano, que eu vou pressionar aqui na parte de cima, torcer aqui em cima, passar levemente na borda. Eu vou colocar ela semi-torcida dessa forma aqui, aqui no cantinho. Porém, uma coisa que eu acho que fica interessante nesse drink aqui é inserir pequenos pedaços de limão Tahiti lá pra dentro. Eu peguei rodelas, cortei em 4, eu tenho esses triângulos aqui que eu vou jogando lá pra dentro. E vamos colocando vários desses pedacinhos de limão espalhados aqui. Eu vou até tirar a casca para ela não descer e espalhar esses pedaços. E aí sim, a nossa casca. E tá show! Esse aqui é o Lemon Lime and Bitters, um drink super popular da Austrália que agora você vai ter no teu arsenal aí com você. Vamos provar? Vamos ver se esse drink aqui é tudo isso que eu tô falando mesmo? Ele é. Esse é um drink muito refrescante, muito mesmo. Até porque ele tem um teor alcoólico muito baixo, baixo o suficiente para você mal sentir gosto de álcool. Mas você sente esse herbal, você sente essa presença, essa complexidade aromática que o bitter aromático traz pro coquetel. Vale muito a pena, esse é um drink realmente muito refrescante. Inclusive, é um drink ótimo para você servir em eventos sociais por aí. Em festa de casamento, festa de aniversário, eventos corporativos. Eu mesmo já coloquei em um evento que eu fiz, esse drink aqui foi o maior sucesso. É um drink que ele não demanda um custo tão alto, afinal você usa pouco bitter, apesar do bitter ser um ingrediente caro, mas vale a pena para eventos que são mais requintados, mais exigentes. E esse foi o Lemon Lime Bitter. Você gostou desse drink aqui? Você quer mais drinks como esse aqui? Deixa nos comentários se você quer coquetéis não alcoólicos por aqui, porque eu não trago tanto, porque o meu público aqui geralmente prefere os coquetéis alcoólicos, mas se for um gosto seu, quem sabe eu não trago. E se você quiser ajudar meu trabalho, você pode se tornar membro aqui do canal, hein? Se tornar uma pessoa ainda mais próxima de mim aqui, opinando no futuro do canal, participando de um grupo de WhatsApp direto comigo no meu número pessoal lá para poder dar dicas e conversar com vocês. É só clicar no botão Seja Membro aqui embaixo e conhecer as várias vantagens que você tem, nos vários níveis que você pode escolher, contribuindo com um pouquinho por mês. E muito obrigado por assistir esse vídeo aqui até o final. De repente, se você quer ver agora um coquetel que seja alcoólico, que seja intenso, você pode clicar nesse aqui, ó, que eu deixei separado para você. O Old Fashion é um dos drinks mais clássicos, mais intensos que a gente tem na coquetelaria. Talvez o mais antigo de todos os drinks. Então, entra lá, dá uma olhada nesse drink aí que eu sei que você vai gostar. Muito obrigado pela sua atenção e até o próximo vídeo.